O filme percorre a vida de Frei Damião de Bozano, começando na juventude na Itália. Quando a gente ia se confessar, a gente chorava. Até sua morte em 1997, aos 98 anos de idade, na capital pernambucana, Recife, após anos atuando como missionário no Brasil. Por onde passava, multidões se formavam para ouvi-lo falar de Jesus Cristo. O longa também reúne relatos de milagres que o levaram a ser chamado popularmente de o Santo do Nordeste. A data de estreia do filme que homenageia Frei Damião está marcada para 4 de novembro, que é um dia antes do aniversário do Frei Capuchinho, que ficou famoso em toda a região nordeste brasileira. O longa é dirigido pela cineasta pernambucana Debbie Brennan. Frei Damião, ele não morreu. Eu creio dessa forma. Assim são os santos. Eles vencem sempre.